Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender. Depois de muito tempo sem competir, graças a Deus a gente está de volta. Trouxemos a nossa equipe para fazer esse triatlo hoje aqui no Rio. Eles estavam aflitos porque eles gostam de treinar, amam treinar, mas o desafio é o que motiva a gente a se preparar com mais afinco, com mais vontade. Então estamos de volta. Apesar que ele aqui mesmo já vai correr outro treino, acho que vai ser mais vantagem. Foi, então, parou aqui. Tinha boia, tá vendo? Vai correr bastante. Isso. Presta atenção pra definir onde vai dar pé. Então faz aqueles, aquelas configuradas pra frente. Isso aqui, ó. Joga pra frente. Fica lá. Tá bom? Thank you.
esperar o macacão por aqui. 2 quilômetros de bicicleta, minha querida. 20. 20? E a pé? 5. Valeu, obrigado aí. Boa corrida. Mais difícil já foi feito. Estamos de volta nas competições de triatlon. A